E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. Tô testando meus equipamentos aqui. Ai, meu Deus do céu, eu esqueci de apertar o REC dessa câmera aí. Tá gravando só essa aqui, ó. Por isso vocês podem ver aí que eu já abri. Eu já abri o produto, mas vou continuar aqui, vai dando seu joinha aí. Né, por essa lambança que a gente está fazendo aqui no canal, tá bom? E é isso, galera. Olha o que chegou aqui, meu. Ó, eu vou abrir aqui porque eu vou testar eles todos. Nunca vi esse produto, né, e me falaram muito bem dele. Vita Plus, tudo em um. Suplemento para enriquecer ração, patês e a água do aquário. Supre deficiências vitamínicas. Promove a saúde dos peixes ornamentais. Cara, que legal, hein? Vamos ver aqui o próximo. O próximo chama Guardian. Remove cloro, cloramina, metais pesados. Vamos ao próximo aqui. Ah, o negócio aqui tá chique, hein? Worm Destroyer, ó. Combate parasitas internos, ó, de Flarmhorn e outros peixes de ornamentais aí, ó. Ótimo. Vou testar ele, que agora eu tô com os meus acaradisco aí. E eu vou testar aqui, ó. Vou deixar uns aqui para vocês verem. Nossa, trata 200 litros de água. Ó, oligoelementos vitais para disco e outros peixes amazônicos. Vamos abrir aqui. Aqui, ó. Agora vamos trazer aqui outros produtos. Isso aqui eu quero conhecer. Removedor de amônia, a zeolita. Vamos testar também aí nos nossos aquários, né? Vamos ver o próximo. Tem bastante coisa, gente. Ó, um monte. Bacterfree. Anti-inflamatório e antibiótico natural para infecções de peles, nadadeiras, ruídas e olhos esbranquiçados. Ó, vamos ver aqui, abrir também. Aí, ó. Ah, da hora. Vamos ver as outras. É isso, galera. Chegou um monte de coisa aqui que eu vou testar. E a gente vai trazer, olha só esse que interessante, Aquaumic, condicionador natural para peixes amazônicos, fornece substâncias úmicas para discos e peixes amazônicos, simula o início da estação chuvosa, estimulando a reprodução, rico em em moléculas bioorgânicas complexas, ó, vamos ver aí, tá certo, pessoal? O que chegou foi isso, depois aqui é repetição aí que ele mandou vários pra mim, né? E aí eu vou trazer aqui tudo pra vocês depois que eu fizer uma breve análise desses produtos, tá certo? Muito obrigado aí ao nosso parceiro
por mandar essa linha de produtos da Aqua Health. E eu vou fazer toda a análise aqui e vou trazer para vocês aí, tá certo, galera? Um abraço para vocês aí. Cuidem bem dos seus peixes, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.